2 de decolagem, vento 060 graus. 6 nós, após decolagem, 198, Manilha 402. 02, Paulo Pantanal 101 no ponto de espera da 17 direita, pronto. Bateu ponto de espera, Pantanal 101. Marília 471, nível linha ali, decolar, vento 060 graus com 6 nós, após decolar, 191, Marília 471. Don't think.